tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para ficar por dentro dos próximos vídeos. Então, estou aqui com um cano de PVC de 4 polegadas, equivalente a 100 milímetros. Eu cortei 25 centímetros para fazer a luminária. Estou aqui com um molde aqui bem bacana. E se você quiser este molde, você vai no meu blog. O link está na descrição do vídeo. É só ir lá e salvar a imagem. Eu vou prender aqui o molde aqui no cano, que eu vou passar o desenho para o cano. Mas antes, um lembrete aqui que você sempre deve usar óculos e máscara de proteção para fazer as luminárias. Então, vou usar aqui um diluente de tintas e vou passar aqui no desenho. E lembrando que para esse procedimento dar certo, a impressão do desenho deve ser a impressora laser, senão não dá certo. Então, você vai passando o diluente, não precisa passar muito, espera um minuto e já pode tirar. Então, observa que passou perfeitamente para o cano, você passa a mão e não solta. Vou usar aqui uma micro retífica, vou usar aqui na velocidade de 4, vou usar aqui também uma ponta diamantada, para cortar aqui os desenhos. Então, aqui os desenhos você vai cortando aqui primeiramente por dentro, depois você vai cortando por fora. Você faz todos os desenhos pequenos primeiro e depois você faz os cortes grandes depois. E lembrando também que você já vai cortando e ao mesmo tempo você já vai tirando as rebarbas. Então, observa que é bem simples, esse desenho é muito fácil você cortar, é um desenho bem simples, mas que dá um efeito muito bonito, vai ficar uma luminária muito linda. Então, é muito fácil fazer essa luminária, é apenas cortes. Então, lembrando que você vai cortando e ao mesmo tempo você já vai tirando as rebarbas. Então, esse desenho aqui é do nascimento de Jesus. Tem aqui onde ele nasceu aqui. Então, é um desenho aqui muito bacana, um desenho muito bonito. Então, eu estou quase terminando aqui a luminária aqui, o desenho, fazer os cortes. Então, prontinho, está terminado os cortes. Agora, eu vou fazer aqui uns pequenos furos aqui em cima, que vai ser aqui bem no alto aqui do desenho. Pequenos furos, que vai simular aqui as estrelas. Então, você faz pequenos furos em toda a parte de cima da luminária. Então, depois que você fazer esses furos, você vai pegar aqui um disco de corte e você vai aqui fazer uns cortes aqui para simular a estrela. Então, você faz um corte aqui reto, você faz um na vertical, outro na horizontal e depois você faz dois cortes cruzando a cruz aqui que vai ficar parecendo uma estrela. Então, é bem simples fazer essas estrelas, vai dar um efeito muito bonito na nossa luminária. Agora, eu vou lixar aqui usando uma lixa 180. Aqui eu vou usar uma escova de roupa, justamente para tirar as rebarbas, aquelas rebarbas que ficou aqui depois que nós lixamos.
Então está prontinha o nosso desenho, a nossa luminária. Agora eu vou usar aqui uma base pronta. Se você quiser fazer essa base, vou deixar aí o link do vídeo aí na descrição do vídeo. Eu tenho o tutorial passo a passo ensinando a fazer essa base. Vou usar aqui uma lâmpada de LED de 9 watts, amarela. E está pronta aqui a nossa luminária. E para finalizar, vou usar aqui uma folha de plástico de apostila. Essa folha você encontra em papelarias, ela custa em torno de R$1. Então foi esse o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado dessa luminária e até o próximo vídeo.